E antes de começar o vídeo, clica aqui em cima pra assistir o curta do Léo Pironde, que ele fez pro Dia dos Namorados. Pra quem não sabe, o Léo Pironde é o nosso grande artista digital aqui do Olá Mundo, faz a nossa intro, faz os nossos vinhetes. Léo, clica lá no canal dele pra você assistir. Aliás, ele nem tem 18 anos de idade e manda super bem, então repense um pouco a respeito da sua vida e do seu trabalho. Um beijo. Olá Mundo! Bom dia, tudo bem? Como... Deixa eu tomar aqui. O povo brasileiro não é um dos mais normais do mundo, já que aqui jogar papel higiênico sujo num cestinho é considerado uma prática bem estranha. Se você parar pra pensar, é bem estranho mesmo. Não, pode ser bem estranho, mas acho que assim, é uma coisa mais comum que o brasileiro pode fazer, porque o brasileiro é tão, né, mas, cara, assim, é um brasileiro cestinho, tem essa coisa do... Um papel sujo de popô, cara. Então se preparem, porque hoje nós vamos descobrir que alguns costumes que nós temos por aqui são completamente considerados ofensivos em qualquer outro lugar do mundo. Como, por exemplo, o fato de escovar os dentes no trabalho após o almoço. Eu não escovo dente em nenhum lugar, no trabalho, em casa, nunca escovo. Cara, é uma questão de higiene escovar o dente depois do almoço. Com aquele alface, aí você sorri. Então, aí tem um alface e se... Aí alguém fala, ô, mano, tem um alface aí, você fala, pô, que aí fome. Você mete, assim... Você tira e já come. Umas 4 da tarde, 3 horas. É gostoso, né? Dá uma mastigadinha. É, pô. Algumas coisas que são normais aqui no Brasil e em outros lugares não são. Por exemplo, você me deu um presente. Tá. Então, quando a pessoa dá um presente aqui no Brasil, portugueses ou pessoas que estão assistindo aqui nosso vídeo... É muito comum você pegar e esperar a pessoa abrir o presente pra Sim. ver a reação dela, pra sentir se ela gostou na hora ou não. E é de bom tom seu fazer um... Ah, muito legal, adorei, obrigado. Tipo assim... Você ganhou o presente. Mesmo que você não tenha gostado muito do presente. Então é tipo uma regra de etiqueta. É. Que as pessoas praticam. Ser educado. Ser educado. Mas assim, além de ser educado, é pegar o presente e abrir na hora. Isso é um costume que... Nossa, um presente! Abre na hora, a pessoa já vê. Deixa eu fazer uma pergunta antes de você terminar. É um costume, tipo, brasileiro, isso? Cara, aqui no Brasil a gente faz muito isso. Nossa, por favor, eu quero muito mudar de país, porque eu odeio fazer isso. É velho. Horroroso. É horroroso. É horroroso. Eu sempre escondo as pessoas com bravas comigo e falo, você vai abrir um presente? Eu falo, não vou abrir. Tá lá no meu quarto. Gabriel, não vou abrir. Você poderia se mudar, sabe pra onde? Pra onde? Pra algumas partes da Ásia. Por quê? Por ali... Porque essa prática lá é completamente ofensiva, as pessoas não gostam, você ah, pode... Ah, eu vou pra Ásia. Você pode ofender a pessoa que deu, você pode parecer um cara ansioso, que tava querendo, tipo... Nossa, você me deu um presente, eu tava esperando muito isso, tipo, você... Faz um, passa por um papelão. Entendi. Tá ligado? O ideal, então, é pegar o presente, guardar e abrir depois. Fala, nossa, muito obrigado. É isso. Exatamente. Nossa, muito melhor. Depois você manda uma muito mensagem, melhor. Um e-mail, então... Nossa, muito melhor. Porque, mano, eu odeio essa situação. Eu odeio a situação onde eu passo vergonha. Eu odeio o teatro da escola, sabe essas situações assim? Agora, mano, não, presente de aniversário, aí tava todo mundo... Não, mas Gabriel, por exemplo, passar vergonha, esse é um presente que você não gosta. Então, mas por exemplo, você tá abrindo, aí primeiro você abre o carrinho, aí depois você abre uma coisa muito da hora, aí depois você abre a cueca da sua tia, você vai fazer a mesma cara do carrinho, tá ligado? Entendi. E aí fica aquela situação onde, tipo... É, porque tá sua avó, sua tia, tá sua mãe, ligado? E aí fica aquela situação onde, tipo, o carrinho se faz uou, e a cueca se faz... Uou! Que cueca da hora! Ei, caralho, eu queria muito uma cueca! Yes! Tipo, não, tá ligado? É muito ruim. E aí, não só isso. Aí, tipo, tem a pessoa que vai se sentir mal porque você fez uma cara feia pro presente, mas tem o resto do seu... Sabe o tio do pavê? Uhum. Ele vai te zoar porque você ganhou cueca. Ele vai falar... Ah, ganhou cueca, né? Cueca GG, o pinto tá crescendo, né? Tipo, coisa desse tipo, sabe? Você fica tipo, é, ok, tio. Bom, você que adora chegar, encontrar seus amigos, dar aquele abraço, assim, né? E aí, AP, caralho, cara, mano, que dói! Se você morasse na Bélgica, as pessoas, elas iam odiar você, porque lá é muito, não faz parte do costume deles ser apalpado ou tocado, assim, quando estão conversando eu com alguém. Eu nem gosto, sabe? Né? Sabe essa coisa de tipo, puta, e aí, mano, pá, como é que você tá, caralho, que da Nossa. Hora. Lá eles vão falar, mano, sai, tira a mão! Não encosta em mim, você tá louco, caralho! Cara, existem pessoas que realmente não gostam disso e eu tenho que admitir uma coisa pra vocês. Eu sou essa pessoa que chega da oi e tal, não sei o quê. Abraça, e, meu, encosta. E aí, pega. Como é que você Opé, tá? Opé. Nossa, quanto tempo, Opé, a gente vai tal. Falar, cara, a gente vai fazer a cartela do vídeo, ele fica segurando em mim, então ele não consegue. Ele tem que segurar em mim. Mais uma vez eu vi um vídeo do PewDiePie, nosso querido maior youtuber aí. Um beijo pra você, vem gravar com a gente. É, opa, tamo esperando você responder aquele e-mail, hein? E ele é sueco, né? Ou é finlandês, não lembro. Sim, mas algum, ele é europeu. País da ele Europa. Falou que lá, no país que ele morava, não é muito costume também você, na rua, olhar no olho
olho das pessoas. Porque também é falta de educação e tal. Tipo, você fala no olho de alguém quando você quer, tipo, falar com ela diretamente. Sim. Você vai pedir informação na rua, por exemplo, cara, você vai falar meio, opa, tudo bom? Eu queria ir pra rua tal. Existem e não olhar alguns pro lugares olho que, tipo, por exemplo, aqui no Brasil, se você tá numa vizinhança muito pequena, que você conhece as pessoas, então você tá passando na rua, você faz assim, tipo. Ah, você faz um opa! É completamente ofensivo em alguns lugares do mundo isso, tipo. Esse cumprimento. É, parece que você. Tipo, você só pode entrar em contato com a pessoa caso você queira entrar em contato com a pessoa. Aqui é muito comum mascar chiclete, como eu acho que seria em vários lugares do mundo. Só que não. Porque não? Em Singapura, desde 1992, o governo proibiu as pessoas de mascarem chiclete, importarem chiclete, exportarem chiclete e venderem e comprarem chicletes. E por quê? Porque elas querem preservar os patrimônios públicos depois de um rolê que teve de... Sabe ali no Hopi Hari, na fila da montanha-russa de madeira? Sim. Tem um painel colaborativo de chicletes? Sim. É isso que acontecia em Singapura. Eles querem manter muito a ordem, muito a decência do povo. Então, tipo assim, de 92 a 2004, proibidaço o chiclete. Ah, agora liberou. Em 2004, liberou um pouco mais para uso medicinal. Algum chiclete que você precise, por exemplo, para fazer fono, esses de nicotina e por aí vai. E se você é pego mascando chiclete por lá, você paga uma multa de 500 a 1000 dólares, cara. Nossa, mano. Só por comer uma goma de mascar? É uma goma de mascar? Viva a legalização do chiclete! É, exatamente. Todo dia 20 do 4, nós vamos chiclete. Juntos, juntos os amigos em casa. Todo mundo de mascar. Imagina a banda foi fazer show lá, o chiclete com banana. Eu sou um cara que tem muitos amigos, sempre recebo gente em casa. E uma pessoa que eu recebi na minha casa, a primeira vez que foi na minha casa, já foi ele e a namorada, foi o AP. E a segunda vez foi ele e a namorada, mas... três amigos dele, que eu não conheço, não fazia a mínima ideia. Eu nem avisei. Não avisou, já chegou em casa, colou. Só que, AP, você sabia que se você morasse na Suécia, isso seria uma falta de respeito, cara, velho. Se eu morasse na Suécia, isso ia ser o menor dos meus problemas, cara. Por quê? Porque lá deve ser tão legal, né? Na Suécia, a galera é tão formal que se for pra você levar um amigo ou um acompanhante na festa, vem no convite, porque não pode levar. Cara, é falta de educação, fica feio. Eu acho que aqui também é uma questão de educação. Mas aqui é Brasil, todo mundo se ama, samba, baile funk. Aqui é um costume muito, muito, tipo, cara, tô levando um amigo que eu acho que você vai gostar, que eu acho que vai se identificar com o rolê, pai. Tá ligado? Mas, puta... Tanto que o cara que você levou na minha casa é nosso amigo até hoje, faz os nossos thumbs, que é o Gustavo. Trabalha aí, tá? Eu trabalhei com a gente e tal. Tudo pensado, friamente calculado. Não ia levar, por exemplo, o stage, tá ligado? Já ia ser uma questão um pouco mais complexa. É, mas também você não conhecia, né? Aqui no Brasil existe uma prática comum, que é a prática da gorjeta. Claro que tem todo o lance dos 10%, mas se você for conhece o garçom há muito tempo, frequenta o lojão, uns R$2, R$5, caixinha de Natal, essas coisas muito normal. Sim. Nos Estados Unidos, já é um pouquinho mais diferente, lá a gorjeta não é inclusa na conta, tipo, não vem exatamente 10%, é de 7 a 10, alguma coisa assim, e você paga quanto você quiser, quanto você achar que deve. Só que em alguns países asiáticos, como o Japão e a Coreia, lá é completamente ofensivo você deixar um trocadinho em cima da mesa depois de comer. De bom tom, você está indo no bom tom. Você é um cara de bom tom, você é um cara de etiqueta, um cara que, pô, estou sendo recebido por japoneses e coreanos, que legal, no país deles. Deixa eu deixar aqui um ien. As pessoas vão deixar lá, vão se sentir completamente ofendidas por alguma razão. Não tem uma razão específica. Bom, embora seja um gesto inocente aqui no Brasil, né, em muito país do Oriente Médio, o sinal do joinha é algo muito ofensivo e equivale a mostrar, ó, sabe o quê, ó? O dedo do meio. Cara... é louco, né? Qual que é a... Eu parei pra pensar isso um dia. Qual que é a representatividade do dedo do meio, tá ligado? É um bagulho muito forte. Você faz assim e é completamente ofensivo, cara. Tipo, para pra pensar na construção social em cima do fato de você mostrar o dedo do meio pra uma pessoa, tá ligado? Sim. É só um dedo, cara. Como se fosse assim. Mas aqui é o maior dedo. Mas sei lá, tipo... não sei... Louco, né? Como a gente dá significado pra uma parada nada a ver, né? Com um dedo. Tipo... mas enfim, lá, se você verdade, quiser né? assim, tipo, obrigado aí. As pessoas vão dizer, você tá louco, mano? Você vai arrumar uma treta aí nesses países. Mano, é só um dedo, velho. Para de se ofender. Se eu fizer isso aqui pra você, mano, para de se ofender. Existe um costume muito forte no Brasil de colocar molho em tempero em várias comidas. Um exemplo pra vocês é ketchup na pizza. Não vou... Eu não sei o que o AP tá falando, porque ele come macarrão com feijão... ovo e farofa. Nossa. Macarrão com ovo e farofa. Sem nenhum preconceito, tá bom, gente? Que coloca ketchup na pizza, meu Deus, que nojo. Todos os preconceitos. Não, é nenhum preconceito, nada contra e tudo mais. Se você fizer isso em algum país, como, por exemplo, a Itália ou na Espanha, assim,
Se você jogar ketchup numa pizza na Itália... É falta de educação? Ou é muito ofensivo? Não é nem falta de educação, sabe? É falta de bom senso, é falta de ética, é falta de respeito. É falta de paladar. É falta de paladar, cara. Tem uma pizza de mussarela, já tem um molho de tomate, você exato, vai colocar... Exato. Cara, ketchup na pizza. Exato. Que é um costume brasileiro, a gente não tem o que negar. Eu, aqui em São Paulo... É menos comum de ver. Então, mas é um costume brasileiro de... É, então... Mas é alguns países do sul, não, né? Mas poderia ser. É mas quase é isso. Alguns estados do sul e do nordeste, completamente normal. Ketchup, mostarda, maionese, pizzola, manda bala. Se você lembra de mais algum costume que você possa achar estranho aqui no Brasil, comenta aí embaixo. Eu sei um costume que no Brasil é falta de educação você sair do vídeo sem deixar o like e se inscrever no canal. E então... sem... Sim. Interromper um amigo também é falta de educação, costume ruim que a gente faz. É, isso é uma pena. Nos siga nas redes sociais, menos no Snapchat, um beijo. Ó, não esquece então de deixar o like, se inscrever, porque senão é falta de educação, tá? Um queijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Deixa o like, senão é falta de educação, é muita sério. Muita falta de educação. Você assistiu, é ofensivo, você não gastou nada. É ofensivo, né? É, pô, que isso, você não, já não gastou nada. A gente não tá no YouTube Red. O YouTube é o YouTube. Não, nem pá. Isso o quê? Assiste a propaganda. É. Deixa o like, compartilha. É.